Vai.
Então, é só você cortar, entendeu? Eu sinto que quer te ver com seus sonhos espertos de ser. Você não canta um favorito. Desejo que seja mais comente amigo. Ou um grande amigo por inteiro. Um grande companheiro. Só você me faz feliz. Só você me faz sorrir. Com você quero dançar. Com você quero cantar. Seus olhos com esse meu projeto. As cores também tão perto. Ainda tão escuro assim. Com seu rosto bem quieto. Ah, garoto esperto. Solitária vida espiritual em busca do amor. Solitária vida espiritual em busca do amor. Yeah, baby. Doutor. Onde? Vai, G, fala. Aqui. Passa aqui. Aqui, aqui, né? Tudo. É vídeo aqui que tá mesmo? Vai dar maior barraco, isso aí. A galera vai chegar pra festa, chegando a um vinho do bom, uma comida que não tem o que reclamar. Está acabando a minha água com gás. Galera, chegamos à beira do rio, só relaxar um pouco, passear. Galera começou a conversar, e a gente querendo comemorar. Chega tarde mais um ano. Todo mundo começou a agitar, a conversar. Chegamos lá. Queremos dar um pouco de festa romântica. Quem é que não gosta de um bom beijo com cinema? Fala, você é meu amor. Sincero por toda a
eternidade da minha vida. Vamos fazer um passeio com música, arte, cinema. Oh, yeah, oh, yeah. Chuva, cinemas, beleza, música, encantos e arte, pintura, sua beleza seduzir. Seu olhar com sua riqueza, beleza, a me encanta. Yeah.